Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay da PS4. Desta vez temos mais um jogo oferecido pelo PSN, que é o Towerfall Ascension. Vamos então partir isto. Mod Quest. Pode ser aqui este. Tem de ser, né? Isto é um jogo muito especializado. Normal, claro, não vou parkour. Ora, então o X faz jump e o quadrado faz shot. R2 faz dodge. Ok, não respondeste esta bosta. Ok, nível 1. Falei. Falei. Ah, toma, porco. Oi. Ah, quase. E a fundo. Como é? Nível 3, bora lá, dificuldade 3, deixa eu ver isso, toma. Toma. Mais uma seta aqui para o pai. Falhei. Falhei. Toma, a terceira foi de vez. Ora, esta foi. Aqui nos olhos. Crias. Sacana. Toma. Nível 4. Ora, então agora as escuras é mais difícil. O escurinho é que é bom. Falei. Toma. Este foi logo. Nível 5. Incha porco, 5. Mais uma setinha. Uma. Complete. Yes. Feito. Pronto, fizemos o primeiro nível. Vamos fazer map. Vamos para a fase 2. Normal, claro. Isto é basicamente sempre a mesma coisa. Twilight Spear. É um jogo de plataformas ao bom nível dos anos 80, que é sempre a bombar. Com gráficos, uou! Um bocadinho pombardosos, mas olha só aqui. Toma! Opa! Toma! E viram um feito!
Eish! Está ele. Ah, falhei. Morreu outra vez? Nem percebi como. Ora, vamos fazer assim. Jesus! É desta. Toma, menos um. Última vida, provavelmente. Ai! Lindo! Foi bonito! Toma! Será que passa este nível? Ah! Não! Game over! Pronto! É isto o jogo, pessoal! Vamos fazer aqui quit! Isto é o Tower of Fall Ascension! Espero que tenham curtido! Não se esqueçam de deixar o vosso like favorito aqui no YouTube. Podem também subscrever o canal aqui. Basta ir youtube.com/ccobe e façam subscribe. Deixem o vosso like favorito. Não se esqueçam também de deixar o vosso belo feedback. Partilhar estes e outros vídeos nas vossas redes sociais com os vossos amigos. Procurem também no Facebook e no Twitter. Basta fazer /ccobe. Lá estarei para conversar com vocês e assim entender. Daqui é tudo. Ccobe. O Reinaldo fui! Jump, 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 jump